São Paulo não cabe no mapa do atual estado. A civilização iniciada no litoral, entre Ubatuba e Paranaguá, e tendo logo enfrentado e vencido o paredão da Serra do Mar, espalhava-se da Campanha Gaúcha ao coração da Amazônia, das fronteiras com a América Hispânica à Vila Rica, atual Ouro Preto. Pobres e pouco numerosos em relação a baianos e pernambucanos, os paulistas, já assim chamados no final do século XVI, tornaram-se globalmente conhecidos pelo destemor e pela capacidade de desbravar territórios desconhecidos, por tudo suportarem nessas jornadas. Guerreiros formidáveis, muito mais ameríndios do que europeus no sangue, foram diretamente responsáveis pela defesa e expansão do Brasil, alargando e povoando a América Portuguesa, protagonistas de primeira ordem da gênese e desenvolvimento da civilização brasileira. As terras que mais tarde comporiam a província de São Paulo, após a separação do Paraná, marcavam a confluência de três grandes grupos ameríndios, os tupis, os guaranis e os de língua do tronco macro-G. Os tupis logo se fizeram sócios dos portugueses, a ponto mesmo da fusão pela mestiçagem, gerando uma cultura de base portuguesa e aspectos tupis, a cultura caiçara, predominante no litoral, o habitat ocupado pelos tupis em 1500. Os guaranis eram primos dos tupis, de idioma e costumes semelhantes. Ambos os povos originários remotamente, em torno de 10 mil anos, do Vale do Rio Madeira, na Amazônia. Os vicentinos e paulistas logo os nominaram carijós. O termo carijó se tornaria sinônimo de índio administrado, um eufemismo para escravo, ainda que uma escravidão diferente da enfrentada pelos africanos, pois o carijó tanto podia trabalhar na terra como servir como guerreiro ou, mais adiante, como tropeiro, guias que eram das andanças pelos sertões, fartamente habitados por eles, que também frequentavam o litoral, sobretudo de Cananéia para o sul. É pouco provável que os bandeirantes realizassem tantas façanhas sem a infantaria guarani. O próprio movimento das bandeiras teve como finalidade inicial libertar guaranis do domínio dos jesuítas espanhóis no território Guairá, atual Paraná, e no Tape, atual Rio Grande do Sul. Os jesuítas foram empurrados para o Paraguai e seus guaranis trazidos pelos paulistas para dar densidade às povoações do Planalto. Tanta densidade que tanto São Paulo de Piratininga quanto Taubaté, para ficar em dois exemplos, tinham cerca de 80% de população ameríndia, sobretudo guarani, no final do século XVII. Europeus nascidos em Portugal eram pouquíssimos. Quanto aos ameríndios do tronco macro-G, a historiografia atual tem como muito provável que os guaianás de São Paulo eram Gês, não tupis nem guaranis, como quiseram historiógrafos paulistas como Ellis Júnior, que cunhou o termo raça de gigantes para advogar pelo domínio tupi-guarani no Alto Tietê antes mesmo da chegada de João Ramalho. A raça de tão louvada mistura seria o paulista das bandeiras, ancestral do paulista do século XX. Mas, possivelmente, os guaianás com que conviveram os primeiros habitantes luso-tupis-guaranis de São Paulo eram, na verdade, caingangues, inimigos, bugres, selvagens, que obstaram a civilização paulista de passar de Bauru e São José do Rio Preto para oeste até 1910, pelo menos. Pouco interessados em se adaptar ao modo de vida das roças e cidades paulistas, os de fala G, língua travada, como diziam deles os jesuítas, pouco se misturaram aos forasteiros, servindo eventualmente como tropa aliada na lógica de rivalidades que as tribos caingangues cultivavam entre si. Resistiram à assimilação e, por muito tempo, os paulistas não tinham meios nem forças para dobrar tal resistência e, no mais das vezes, não tinham interesse em fazê-lo. Contentavam-se com o colaboracionismo de parte deles e com o hábito de quase todos os demais fugirem quando avistavam uma bandeira luso-guarani se aproximando.
Se Raposo Tavares, aos 50 anos de idade, andou por 3 anos pela América do Sul até chegar ao norte do Pará vivo, é porque não foi flechado por ninguém no caminho. Assim como Fernão Dias Paes, morreu velho e de morte natural nas Minas Gerais, em que então só havia povos do tronco Macrugê. De qualquer forma, a historiografia não tem certeza sobre a filiação étnica da raça de gigantes, em que medida tupis, guaranis e gês, ditos também tapuias, termo tupi para não tupis, entraram na composição cultural e genética da população paulista. História política, administrativa e econômica. Quando Martim Afonso de Souza fundou São Vicente, em 1532, já havia europeus por ali, entre eles possivelmente o Bacharel de Cananéia, título associado a mais de um nome de batismo, sendo a versão mais aceita a que o identifica como o náufrago ou degredado Cosme Fernandes. A importância atribuída ao personagem a partir do século XIX, contudo, é exagerada. Mais importante entre os portugueses de antes da primeira vila foi João Ramalho, que subiria a Serra do Mar levando tupis com ele e fundaria Santo André da Borda do Campo, primeiro município no Planalto. Ele concordaria em transferir a vila para São Paulo de Piratininga após se entender com Manuel da Nóbrega, superior dos jesuítas na América Portuguesa, e serviria como vereador nessa vila. Outro personagem fundamental dos primeiros anos de gestão portuguesa foi o nobre Brás Cubas, um dos fundadores de São Vicente, fundador de Santos e governador da Capitania de São Vicente, empreendimento privado. Haveria outras capitanias a formalmente englobar partes do atual território paulista, Santo Amaro, Itanhaém e Santana, Paranaguá. Todas, exceto Itanhaém, seriam incorporadas pela coroa em 1709 para formar a Capitania Estatal de São Paulo e Minas de Ouro, que na prática acabou governada da Vila do Carmo, atual Mariana, em Minas Gerais. Enquanto duraram as capitanias hereditárias, foram alvo de disputas entre nobres e pouco poder efetivo exerceram seus capitães sobre as gentes do litoral e do Planalto, tão propensos a atitudes independentes e tendo suas próprias câmaras para tratar dos interesses coletivos locais. Foram criados 18 municípios até o início do século XVIII, 7 no litoral, São Vicente, Santos, Cananéia, Iguape, Itanhaém, São Sebastião e Ubatuba, além de Paranaguá, 6 no Planalto e para oeste, São Paulo, Mogi das Cruzes, Santana de Parnaíba, Jundiaí, Itu e Sorocaba, 4 no Vale do Rio Paraíba do Sul, Taubaté, Jacareí, Pindamonhangaba e Guaratinguetá. De todos eles partiram homens, alguns europeus e mamelucos, muitos ameríndios, em busca de pedras e metais preciosos, em todas as direções, perto ou longe, por iniciativa particular ou incentivados pela coroa, através do Governo Geral do Brasil, do Conselho Ultramarino, a partir de 1642, ou do próprio rei, especialmente de Dom Pedro II de Portugal, que mais de uma vez escreveu aos paulistas pedindo empenho nas jornadas exploratórias e prometendo recompensas a quem encontrasse riquezas interiores. Ouro foi encontrado em vários pontos das terras hoje pertencentes a São Paulo e Paraná, embora reste controverso o volume efetivamente minerado. No século XVII, foram muitos os chefes de expedições ao interior distante, os ditos bandeirantes, merecendo especial destaque Bartolomeu Bueno da Silva e seu filho homônimo, conhecidos como Anhanguera, primeiro e segundo, respectivamente. Fernão Dias Paes, fundador de povoados pioneiros no que viria a ser Minas Gerais, e Antônio Raposo Tavares, talvez o que mereça maior destaque por se fazer presente tanto nas bandeiras do Tape e do Guairá, que impediriam o domínio espanhol sobre o que hoje é a região sul do Brasil, quanto na luta contra os holandeses no nordeste do Brasil e na épica jornada ao Mato Grosso e à Amazônia, chegando a avistar os Andes no caminho.
A expedição se deu entre 1648 e 1651, tendo sido planejada em Lisboa, com a presença na corte do próprio Raposo Tavares, um ano antes de seu início. As bandeiras, a partir de 1640, ano da restauração da independência de Portugal, se não eram oficiais, para não alertar a Espanha sobre penetrar em domínios teoricamente seus, tinham o apoio e a torcida do reino, que depositava nos rudes e bravos paulistas suas melhores esperanças. Antes disso, foram permitidas pelos espanhóis, senhores da União Ibérica, por esperanças análogas. A expansão paulista só encontra paralelo na saga baiana, obra em grande parte das famílias Ávila e Guedes de Brito, que espalhando gado pelos sertões, incorporou efetivamente à América Portuguesa terras que iam do Maranhão às nascentes do São Francisco. Paulista e baiana, portanto, são as duas grandes matrizes da civilização brasileira. De início, cooperaram, com baianos participando de bandeiras ao sul e paulistas, com especial destaque para Estevão Baião Parente, conquistando áreas conflagradas na Bahia. Mas bastou a descoberta de ouro em grande quantidade na região que abrigaria Vila Rica e outras povoações abarrotadas de gente da noite para o dia, para que essas duas vocações sertanistas se chocassem. Era a Guerra dos Emboabas, de 1708-1709, com uma batalha vencida pelos paulistas, três vencidas pelos baianos, reforçados por fluminenses e outros forasteiros, incluindo a batalha decisiva. Comandava Borba Gato as forças do sul. Manuel Nunes Viana, procurador da Mameluca Baiana, Isabel Guedes de Brito, em tese dona daquelas terras, as tropas do norte. Das vilas paulistas, clamou-se contra a injustiça, mas tudo terminou em acordo e mesmo Borba Gato ganhou um bom cargo público como prêmio de consolação. Se Minas Gerais foi na maior parte perdida, restava ir mais longe, achar ouro a noroeste, focar nas monções que varariam o Tietê e o Pantanal para fundar Cuiabá e nas trilhas mogianas que atravessariam os rios Grande e Paraibuna para chegar à Vila Boa de Goiás, atual cidade de Goiás, parte da capitania de São Paulo, separada de Minas Gerais em 1720. Ao sul, partindo geralmente de Sorocaba, paulistas povoavam Curitiba, Desterro, atual Florianópolis, Laguna e, por fim, Viamão, núcleo essencial da província de São Pedro do Rio Grande, do qual se formará a cultura gaúcha, derivação direta da cultura dos homens e mulheres de São Paulo. O que fora aventura e conquista com as bandeiras, no século XVIII, era uma sólida e imensa rede de comércio, defesa do território nacional e agropecuária. Incorporada ao Rio de Janeiro em 1748, a Capitania de São Paulo ressurge em 1765 com a administração do nobre português Luiz Antônio Mourão, o Morgado de Mateus, que funda novas vilas e organiza novas expedições, como a que estabelece a povoação de Campo Mourão, mais tarde, vila e cidade. Será, porém, com outro governador, Bernardo José de Lorena, que a monumental obra de engenharia para a época, a Calçada do Lorena, concluída em 1792, torna a ligação entre o Porto de Santos e o Planalto, antes difícil, um corredor seguro, provocando uma rápida transformação econômica. Em 1801, as exportações e importações de São Paulo eram um sexto das do Rio de Janeiro, um terço das de Pernambuco ou Bahia, pouco mais da metade das de Maranhão e Grão-Pará juntos. Para Lisboa, iam então principalmente açúcar, 74% do total, na média dos 10 anos anteriores, secundado pelo couro, muito atrás, e pelo arroz. O café representava menos de 1% do valor total, mas sua presença indicava alguma produção. Na última década do século XVIII, o número de engenhos no Planalto
multiplicou-se por 5 e o número de escravos de origem africana empregados por 20. Mais do que o grito de Dom Pedro às margens plácidas do riacho do Ipiranga, são a inteligência, o preparo e a liderança do santista José Bonifácio de Andrada e Silva a determinar a independência e a união dos brasileiros para formar a então maior nação das Américas, o Brasil. Iniciava-se um protagonismo político que seria interrompido apenas no golpe de Estado de 1930, quando Washington Luiz é deposto e Júlio Prestes, eleito com apoio de 17 estados, impedido de assumir a presidência do país. Nesse mais de um século, Padre Feijó, líder da Revolução Liberal de 1842, sediada em Sorocaba, Nicolau de Campos Vergueiro, Prudente de Moraes, Rodrigues Alves e o excepcional presidente Campos Salles, entre outros, deixaram marcas positivas da mentalidade paulista na governança do Brasil. Com a separação do Paraná em 1853, São Paulo chegava à sua menor extensão, mantida daí em diante, menos de 3% da área total do Brasil. O território menor, porém, abrigaria uma província, depois estado, que passaria de 8% para 22% do total da população brasileira entre 1872 e 2020, e mais de 30% da riqueza gerada no país. A mágica para um crescimento tão vigoroso teve como mais importante marco a inauguração, em 1867, da ferrovia ligando Santos a Jundiaí, marco complementado pela conclusão do cais do Porto de Santos, em 1892, porto que logo se tornaria o maior do país. O café, até então uma cultura sobretudo fluminense, impulsiona São Paulo, tomando os caminhos em volta das ferrovias Mogiana e Sorocabana, ambas de 1875. Café, açúcar e um início de industrialização faziam de Campinas a maior cidade da província, superando a capital. Perderia parte do protagonismo por conta da epidemia de febre amarela de 1889, devastadora naquele município. Em 1872, 18,7% dos paulistas eram escravos, todos de origem africana. Antes disso, Vergueiro, em sua fazenda Ibicaba, já empregava imigrantes, sobretudo alemães e suíços, num regime de trabalho que era livre apenas em tese, pois o colono empregado quase nunca via salário efetivo. A Ibicaba, pioneira em inovações tecnológicas na agricultura, conheceu revoltas de imigrantes pela superexploração, como a de 1856, com repercussões negativas na Europa. Em 1880, a província de São Paulo sabia que a escravidão logo seria abolida e os brasileiros livres não serviriam para a troca do regime pelo trabalho assalariado, pois a associação entre trabalho e escravatura, sobretudo no campo, fazia com que ex-escravos, brancos pobres e caboclos procurassem manter distância das lides braçais. Da parte dos fazendeiros e empreendedores urbanos, havia tanto o racismo contra o afrodescendente quanto o preconceito secular em relação ao mameluco caboclo. Associado à preguiça pelo Morgado de Mateus no século XVIII e no alvorecer do século XX, assim descrito por Monteiro Lobato, funesto parasita da terra, baldio, inadaptável à civilização. Não se referia apenas às gentes de sua Taubaté natal, que inspirariam o personagem Jeca Tatu, mas a grande parte da população paulista, ainda dedicada a uma agropecuária de subsistência miserável. Restava retomar e multiplicar a experiência de Vergueiro na Ibicaba, trazer imigrantes, num regime que atendesse ao desejo maior de quase todos eles, fazer poupança para comprar sua própria terra e prosperar.
A mágica da imigração se traduziu em um aumento populacional de 448% entre 1872 e 1920, sem que a migração interna brasileira fosse significativa nesse período. Ou seja, o aumento vertiginoso do número de paulistas deveu-se majoritariamente à imigração italiana, portuguesa, espanhola, japonesa, alemã, sírio-libanesa e de muitas outras nacionalidades. A capital, Ribeirão Preto, São Carlos e dezenas de outros municípios chegaram a ter maioria estrangeira. São Paulo recebeu cerca de metade de todos os imigrantes que tinham o Brasil como destino. A obstinação desses novos brasileiros revelou-se formidável. Os exemplos de Francisco Matarazzo e Jeremia Lunardelli, respectivamente reis da indústria e do café a partir de zero de capital inicial, simbolizaram uma era de orgulho, confiança e empenho que fez os paulistas se recordarem das façanhas bandeirantes, daqueles homens e mulheres com os olhos fixos no horizonte enquanto nunca paravam de seguir em frente. Se São Paulo do início do século XX é cabocla, afrodescendente, imigrante e herdeira da velha nobreza, é também caingangue, grupo G assim nominado por Telêmaco Borba no século XIX. A última fronteira, oeste, hospedava uma civilização G não interessada no passado bandeirante ou no presente de franca prosperidade. A falta de interesse era resultado de um sertanismo de confronto, de ataques aos grupos ameríndios encontrados na marcha para o oeste. Se, no Rio Grande do Sul, se optava por uma política de cooptação de líderes G's colaboracionistas, somente após uma pressão internacional contra o Brasil pela forma como estava se dando a ocupação da parte ocidental de São Paulo pela civilização brasileira, o bom senso prevaleceu e o sertanismo de contato, de negociação, permitiu uma rápida colonização das terras entre os rios Paranapanema, Santo Anastácio, Peixe, Feio Aguapeí e Baixo Tietê. Sim, foi um etnocídio. Pouco restou da cultura caingangue, mas muitos dos indivíduos dessa etnia encontrariam um lugar para viver nas sociedades de municípios como Presidente Prudente e Tupã. A relação de São Paulo com o restante do Brasil sofreu um abalo em 1930, não apenas pelo golpe contra um presidente no exercício do mandato e um presidente eleito paulistas, mas pela complicada relação entre Getúlio Vargas e São Paulo. De um lado, o chimango autoritário, de outro, uma civilização a quem o cabresto não servia. Em 1932, a guerra, Revolução Constitucionalista. De Batatais a Guaratinguetá, de Itapeva a Catanduva, de todos os quadrantes, revela-se a disposição guerreira da surpreendente identidade comum de um povo marcado por colossal diversidade. Esperava-se o apoio de outros estados, que houve, contudo, aquém do esperado e necessário. São Paulo, porém, se manteve unido por uma causa de certo extravagante ao homem comum, uma nova Constituição Nacional, democrática. O estado resistiu a 3 meses de batalhas sangrentas, rendeu-se, mas a causa vencera. Haveria a Constituição, embora não fosse dar conta de valer mais do que a vontade do chimango, pois Getúlio resistiria até 1945, ditador absoluto nos últimos 7 anos de governo. E ainda voltaria em 1950 com o apoio de um piracicabano de qualidades e defeitos agudos, Ademar de Barros, talvez o político mais marcante de São Paulo a partir de 1938, prefeito da capital e governador em mais de uma ocasião. Um pensamento de Getúlio Vargas, traduzido em atitude, acrescentaria novo elemento à composição do povo paulista: frear a imigração e incentivar a migração interna, tirando dos grotões em que vegetava na subsistência por 2 séculos a parcela mais pobre dos brasileiros,
para realocá-los em áreas desenvolvidas ou pioneiras, sobretudo em São Paulo e norte do Paraná. Veio gente de todo lugar, principalmente do Nordeste, tanto para o trabalho assalariado nas fazendas de agricultura mais diversificada em função da crise do café, quanto para dar sustentação ao crescimento dos núcleos urbanos, os grandes e os médios, que experimentavam e seguiriam experimentando enorme surto industrial. As companhias de colonização responsáveis por comprar grandes porções de terra e loteá-las em pequenas e médias propriedades, dão a oportunidade de adquirir sua própria terra à segunda e à terceira gerações de descendentes de imigrantes. O fenômeno logo povoa densamente o Oeste, como se dá nas áreas do pioneiro município de Lucélia, criado em 1944 e logo desmembrado em mais de uma dezena de outros municípios, como Adamantina. Não se trata de minifúndios de mera agricultura familiar, como revela o censo de 1950 em Adamantina. Somente um terço dos trabalhadores rurais são proprietários ou seus familiares, 37,7 hectares, o tamanho médio das propriedades. Esse um terço descende majoritariamente de imigrantes, os outros dois terços de imigrantes pobres, muitos deles nordestinos. Nas cidades não é diferente. Desde 1920, os imigrantes ou seus descendentes são donos da maior parte dos estabelecimentos comerciais e industriais. Seus empregados são também imigrantes ou brasileiros de velha cepa. A cultura paulista, em que se destaca a caipira, de longínquas raízes luso-caboclas, absorve o elemento imigrante, sobretudo o português e o italiano, tanto mais numerosos quanto mais afeitos a ela. Valoriza a rusticidade, a ruralidade, a religiosidade e o modelo familiar uninuclear cristão, com forte engajamento comunitário. Dialoga bem com a cultura brasileira em geral e outras culturas locais, em parte porque muitas delas são paulistas na origem, como a gaúcha e a goiana, em parte porque as demais são luso-caboclas à sua maneira. São Paulo foi, nos últimos dois séculos, a locomotiva do Brasil. A parte bairrismo sem sentido, sem fundamento, por fazer jus ao depositar nos paulistas as melhores esperanças. O país se move sobre os mesmos trilhos, olhos firmes no horizonte, sem jamais deixar de seguir em frente.